E aí, pai? Já pensou o que você quer ganhar? I want everything you want. You want to give me. I want so much, much more. I want the gift you have. Pensei nada não, filho. Mas com certeza no Midway você acha. Dia dos Pais, Midway Mall. Todos os presentes para todos os pais.